aí já é sucesso. Meu amigo André Luvi, rapaz. Sentindo o calor de Mossoró. Que calor. Calor do povo, calor da cidade. E o sucesso hoje veio à tona mais uma vez. Com certeza, graças a Deus. Casa lotada aqui no Apodi, Muralhas Clube entupido de gente, um calor maravilhoso, um calor humano maravilhoso. O clima também é quente, mas assim faz parte. É isso aí, muito bem. Sucessos que tocam na 93 FM, depois que ele foi o nosso forrozão, esse é o momento de voltar e conferir o que é o show do André Luvi. Então, a gente percebe que todas as músicas, quando não são suas, o povo canta. Quando é sua, o povo canta mais ainda. Então, você tá estourado, garoto. Graças a Deus. As músicas da gente têm tido uma repercussão muito boa, uma aceitação maravilhosa. Isso muito, muito, muito a 93 FM. Muito grato a toda a galera que faz a programação da 93 FM, que veicula sempre as nossas músicas, tocando bastante na rádio. E pra gente é uma satisfação enorme poder ouvir o nosso trabalho rodando na maior rádio da cidade de Mossoró. Pra gente só tenho a agradecer, só tenho a agradecer a toda a galera que faz a 93 FM. Olha, tem um detalhe bem interessante aí. Quando você... Aquela ideia que a gente falava em off, em relação ao repertório, você colocou o bregão aí pra galera e a galera, né? Respondeu mesmo. Bem, respondeu muito bem. Ideia sua. O cara conhece o público como ninguém, meu amigo. Tem um público na palma da mão. Não é à toa. Não é à toa. É, a gente cantou um monte de brega aí, um locutor. Cantamos todo sábado assim. Todo sábado é assim. Eu me lembro de nós dois. É o dia mais difícil sem você. Outra vez os amigos chamam pra um lugar. Chora, Paulinha, vai. Oi, a Fiuza. Eu não sei mesmo direito o que vão falar. Quero me explodir por dentro e negar uma paixão. Qualquer coisa que me arranca. Um cantinho pra não ficar. Forrozão na TV, isso é André Luvi e Apodi. Sem saber se você vai pro Apodi. Quero ouvir vocês, canta alto, vem. Eu já tentei. Tomar gelinho, vai aprender a dar valor. E só me liga. Obrigado, Pudim! E vem aí a Farra Folia, dias 28 e 29 de dezembro, na Primos Casa Show, Intendente Ananias, eu tô no meio. Eu tava bonzinho, gatinho, passando tudo certinho, mas não adiantou. Você não deu valor. Não vem com essa cara de santa de arrependida. Você não vale nada, não. Não vale. Agora quer o meu carinho, querendo dar aquele jeitinho que eu fazia pra te dar prazer. Não vem com essa história de novo. Eu conheço bem o teu jogo. Eu quero ouvir o que a Pudim vai me dizer. Canta, Pudim! Vai tomar gelinho. Quando... E vem! Vai tomar gelinho com sabor de desprezinho. Vai virar reserva. Vai tomar gelinho, esse é o som do Andrezinho. E só quando você aprender a amar. Tomar gelinho com sabor de desprezinho. Vai virar reserva. Vai aprender. Só me liga quando você aprender a amar. Vai virar reserva. Vai tomar gelinho. E só me liga quando você aprender a amar. Obrigado, Pudim! Obrigado.